Oi, gente, tudo bem? Então, meu nome é Júlia Paves, eu sou estudante de medicina. Atualmente estou no quarto ano, inclusive estamos no segundo semestre, já estou finalizando, daqui a pouco estou no internato, mas isso é um assunto para um outro vídeo. E hoje eu estou aqui para te contar 5 coisas que você precisa saber antes de entrar na faculdade. Bom, a primeira coisa que eu quero te contar é que ninguém vai te cobrar nada. Tipo, ninguém vai te cobrar nada. Se você fez cursinho, você encontrou um cenário similar, mas uma coisa que você precisa saber é que ninguém vai ligar pro teu pai ou pra tua mãe dizendo que você tirou nota baixa, ou que você não tá indo pra aula, ou sei lá, que você foi expulso de sala. Tipo, nada disso, então, tipo, ninguém vai ligar pra ninguém contando, entendeu? Tipo, a responsabilidade de tudo é 100% sua. É você que escolhe se você vai faltar na aula, se você tirou uma nota baixa, se você não contar pra sua mãe, ninguém vai ficar sabendo. Enfim, isso é uma coisa bem importante. Quando eu entrei na faculdade, eu achei isso muito estranho. É que o pessoal não pede pra ir no banheiro, que o pessoal falta e tipo... E agora eu já tô super acostumada, inclusive, né? É assim mesmo que acontece em todas as turmas, porque agora você é considerado um adulto e a responsabilidade é sua. Bom, então a segunda coisa que eu tenho pra te contar é justamente relacionada à primeira. Que a sua responsabilidade aumenta estratosfericamente e teoricamente o amadurecimento vem junto. Eu digo teoricamente, né, porque a gente sabe que tem pessoas que realmente não amadurecem, é isso mesmo. Mas, na maioria dos casos, o amadurecimento vem junto sim. E com isso, né, que a gente tem que pensar é que quem vai sofrer as consequências dos seus próprios atos é você mesmo. Ninguém vai responder por você, você vai ter que responder por você. Então agora é com você, a vida é sua, você responde pelos seus atos. Bom, a terceira coisa também está relacionada à primeira, né? Então, agora você é ainda mais dono da sua vida. Não é que você não fosse dono da sua vida antes, mas agora a organização do teu dia a dia é totalmente sua. É você que escolhe, entre aspas, excluindo a sua grade horária em alguns cursos, né? Porque tem cursos que você consegue ainda assim escolher sua própria grade horária. É você que organiza teu dia a dia, o que você vai fazer em cada horário, como vai funcionar o seu dia, que horas você vai estudar, que horas você vai descansar, que horas você vai pra academia, se você vai estar na aula, se você não vai pra aula. Então agora a organização do seu dia é sua. É você que vai administrar a sua vida na questão do seu tempo. Bom, a quarta coisa que eu tenho pra te contar é que, infelizmente, dificilmente as pessoas vão te ajudar. E o que eu quero dizer com isso? É que na faculdade, a maioria das coisas que acontecem é que as pessoas elas vão lá conversar com você quando precisam de alguma coisa pra te cobrar. Então, as pessoas vão te cobrar muito, inclusive. Mas poucas pessoas vão, tipo, espontaneamente te ajudar. Então, incluso professores, às vezes até colegas de trabalho, tipo, quando você tá fazendo um trabalho em equipe. Dificilmente as pessoas vão se oferecer pra te ajudar em alguma coisa. É, elas vão mais te cobrar mesmo e você vai ter que aprender a lidar com isso. E isso também é uma das coisas que mais vai te trazer amadurecimento, que mais vai te trazer vários aprendizados de vida, várias coisas que você só aprende vivendo a faculdade mesmo. E quem é que vai, né, se oferecer pra te ajudar em alguns momentos? São os teus amigos mesmo. Então, cara, faça amizades boas. Sem brincadeira, faça amizades decentes. É, porque são as pessoas que vão segurar a barra contigo ali. Porque senão, gente, é só cobrança e parece uma coisa muito, muito triste, mas na verdade é a vida adulta, né? Eu acho que a partir do momento que você entra nesse mundo de vida adulta, é assim mesmo, é cobrança e tem que aprender a lidar com isso. Bom, e a quinta coisa que você precisa saber antes de entrar na faculdade é que é você que vai ter que ir atrás das suas coisas. Nada vai vir na sua mão, nada vai vir de mão beijada, ninguém vai chegar, tipo, te oferecendo uma coisa muito boa. Isso são casos muito raros, assim, situações isoladas. Você que vai ter que ir atrás dos professores pra fazer trabalho, você que vai ter que ir atrás de liga acadêmica, você que vai ter que ir atrás dos congressos, você vai ter que ir atrás de tudo, de fazer suas próprias inscrições. Ninguém vai fazer isso pra você, você vai ter que fazer, você vai ter que colocar a sua cara a tapa e pedir, perguntar, ir atrás. Você que vai ter que tomar um passo à frente, ter coragem e ir atrás das suas coisas e fazer as suas coisas, porque ninguém vai fazer por você.
Então você vai ter que se organizar, ir atrás, dar cara a tapa, dar um passo à frente, ter coragem, ir atrás das suas coisas, fazer as suas coisas. Se você quer realmente ter um bom currículo, uma boa experiência na faculdade, aprender coisas novas, é tudo com você. Então, né, essa quinta coisa aí parece muito difícil, mas uma vez que você tá lá dentro, que você vê todo mundo correndo atrás das coisas, vindo, você vai também e dá tudo certo no final, sempre dá tudo certo. Bom, então essas foram as 5 coisas que você precisa saber antes de entrar na faculdade. As 5 estão, dessa vez, relacionadas à responsabilidade, aumenta a sua responsabilidade, a mudança no seu dia a dia, a mudança nos seus parâmetros aí de vida e mudança em como as coisas funcionam, né? Que você se torna dono da sua vida. Mas, se você quer que eu fale 5 outras coisas que você precisa saber antes da faculdade relacionada a algum outro tema, deixa aí nos comentários, eu posso bolar vários vídeos nesse estilo. Tem muita coisa que muda na nossa vida e eu posso contar todas elas pra vocês, tá? Então é só deixar aí nos comentários o que você quer saber, eu te conto. E é isso, espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever aqui no canal pra ficar por dentro de esse tipo de conteúdo e muitos outros tipos de conteúdo. E também não esquece de me seguir lá nas redes sociais. Lá eu mostro meu dia a dia na faculdade pra vocês. Mostro minha rotina de exercícios. Mostro minha alimentação. Mostro tudo também que vocês me pedem. E é isso. Um beijo. E até o próximo vídeo.